existe uma temática hoje que é muito legal. Todo mundo fala de geopolítica e tal. Hoje o que vai mandar é a astropolítica. Quem dominar o espaço, por exemplo, ontem, você não está sabendo, a Rússia mandou 2 satélites militares secretos para o espaço. O que, que são esses satélites? A gente não sabe. Será que é arma? Será que é coisa de vigiar? Há 3-4 meses atrás, o que, que a Rússia falou? Eu vou colocar uma bomba nuclear no espaço. Os caras todos se tremeram. Os americanos se tremeram. O mundo inteiro ficou assim. Cara, uma bomba atômica no espaço, cara. Esse cara explode uma bomba atômica no espaço, acabou. Cara, você pode... Kessler Síndrome, né? É, Kessler Síndrome. É que é o seguinte, o americano tem 20 vezes mais satélite de GPS do que o sistema russo, que é o GLONASS. Então, se um começar a jogar míssil no outro, é vantagem. Se você tem muito menos satélite de geolocalização, você vai perder menos, muito claro, menos que o inimigo. Vale a pena você soltar 3-4 bombas atômicas que provoquem um colapso de todos os satélites do mundo. A maioria dos satélites hoje do mundo são da Rússia ou dos Estados Unidos. Porra, só esse Elon Musk aí meteu mais satélites do que 10 vezes mais que a Rússia já mandou na história. Tem 4.600, então, só Elon Musk. Se tem um jogo que eu não posso ganhar, eu tô debatendo com alguém e eu tô perdendo todos os argumentos, é melhor começar a gritaria, me fazer ofendido, acabou, a gente muda de jogo, né? Isso ou não? Não. Minha família, minha honra, né? Você está me ofendendo. Eu sou homem, casado, porra. É isso. Se você tá perdendo no jogo, puxa o tapetão, derruba a porra da tabuleira. É isso aí. O americano vale a pena explodir bomba atômica no espaço e destruir o satélite dele, vale, do outro? Não. Mas agora pra Rússia vale? Vale. Ou não? É isso aí. Agora, eu discordo com o Sérgio do potencial de pra mim, a motivação inicial da industrialização do espaço não vai ser Hélio-3. Quem quiser assistir, tem um filme chamado Lunar. Você já assistiu Lunar? Acha. Que só tem um ator. O cara é o único ator do filme. Tem vários clones do cara. E a inteligência... Rapaz, meu pai é afetivo. Esse era o filme favorito dele, Lunar. Se você tiver interesse, assista aí, que ele fala sobre o potencial do Hélio-3, né? Do Hélio-3, alimentar o mundo. Sim. É isso. Nós já... A principal fonte de energia da humanidade já é a fusão nuclear. Porque o Sol é a fusão nuclear e tudo que a gente come vem do Sol, não é isso? Tá bom. Ou não? É a principal fonte de nossa energia ou não é? É. Não, tudo que a gente come vem do Sol, e o Sol é fusão nuclear. É então isso. A fusão nuclear já é a fonte da maior parte da nossa energia, não é isso? Inclusive em caloria que a gente come, se eu engorda comigo ou não. Claro. Ele já é. Ele não vai ser, não. Ele já é a nossa principal fonte. Agora, eu acho muito difícil que a gente ache um reator que tenha mais possibilidade de energia do que o Sol. Eu acho que é possível que nunca seja viável a gente fazer como os caras estão fazendo lá na China, no negócio do como é o nome daquela porra lá na Suíça? Do ITER, né? Eu acho que essas porra aí pode nunca dar dinheiro, porque é complexo pra caralho, tem uma operação que isso é complicada pra caralho, é tudo caro pra caralho, não é isso? Talvez. Como é o nome que chama? Dyson, não é isso? Esfera de Dyson. Talvez a esfera de Dyson seja mais barata e mais rápida. Aí, beleza. Pode vir antes e ser mais viável do que esse negócio de fusão nuclear provocado pela gente. A gente dá um pulo civilizatório. Eu acredito que a industrialização do espaço lunar e cislunar, que eles chamam, que é mais importante do que a Lua, é o seguinte. Quem é maior, a Terra ou a Lua? Acredito que é a Terra, né? A Terra é muito maior. Muito maior. Você precisa de mais energia para lançar um satélite da Lua ou da Terra? Da Terra, porque tem mais gravidade, é maior. É Mzão vezes Mzinho sobre D ao quadrado. Não é isso ou não? Não é isso ou não? É isso aí. Porra. Isso aí. É isso. Newton, é o básico. Não é isso ou não? Beleza. É isso. Quantos satélites a humanidade está lançando toda semana? Que inclusive o meu brother, o Monark, está vendo lá 3 vezes na semana, não é isso? É muito. É mais barato esse satélite que vai e volta sair da Terra ou sair da Lua? Da Lua. É muito mais barato e viável. Nem precisar de combustível. Fazer com energia elétrica, meu irmão. O Railgun, não é isso? É isso mesmo. Madeira. Bota, você já viu uma arma de Railgun? Tem canhão, velho. Que dispara bala de canhão aí mais rápido que arma de fogo. É. Com arma elétrica, com Railgun. Pessoal entender, a Lua é muito menor, a gravidade é muito menor, não tem atmosfera. Então, qual que é o grande problema? Até pro pessoal entender, qual que é o grande problema de você lançar um foguete? Porra, Sérgio, é combustível, vai acabar o foguete, bicho. É combustível. Combustível é problema. Se você mandar alguns foguetes pra Lua... que sejam suficientes pra ter máquinas, robôs e autômatos lá, que façam um Railgun de lá, você nunca mais vai precisar de um foguete. Pra fazer satélite na Terra. É uma fração da energia que você não vai precisar nem sequer de combustível. Agora, se você mandar os primeiros autômatos que produzam autômatos, fudeu. Você mandou 2 ou 3, que faça 2 ou 3 a cada 2, 3 anos. O juro composto, meu irmão, vai cobrir o Sol de satélite e a Terra vai receber energia infinita e exponencial. Pode ser por laser, pode ser por micro-ondas, não é isso? Pode. Calma aí. Explica aí. Vamos explicar o que é a esfera de Dyson pra galera. Micro-ondas, você coloniza o universo. Você pode acelerar a nave eternamente, não é isso? Você dispara porra e madeira. Não entendeu o que eu tô dizendo? Tá entendendo nada. Não, ó. Vamos lá. Um satélite de energia é um satélite que vai receber luz e vai transformar isso ou em micro-ondas. Você sabe o que é micro-ondas, porra. Você tem micro-ondas em casa. Claro. Isso é energia ou não é? Aquece a porra ou não? Claro. E laser, você sabe o que é laser? Claro. Então, porra, o cara não pode...
ter uma carada de satélite, inclusive uma área maior do que a Terra, e concentrar um laser em um lugar que vai receber essa porra com energia, que pode ser uma nave, pode ser qualquer porra, inclusive uma central. Inclusive, se quem fizer isso, vai ter arma definitiva, bicho. Esse podcast tá melhor do que eu imaginei, cara. Quem tiver um satélite de energia, imagine uma área do tamanho de São Paulo recebendo energia e você podendo dirigir um super micro-ondas em cima de uma cidade. É isso aí. Você mata todo mundo, bicho. E zera o negócio, fica zerado, né? Acabou. Mas ele tá certo. Mas vamos explicar pra galera aqui, que a galera tá viajando. Não, primeiro. Mas isso é mais simples tecnologicamente do que fusão nuclear, porra. Que é uma coisa que é fisicamente já dominada, então, né? Vamos lá. Então vamos lá. O que é o 38 falou? Esfera de Dyson. Então vamos lá. O que é a esfera de Dyson? Ou pode ser um Dyson Swarm, que não seja isso. Esfera. Que mas normalmente que deve ser um Dyson Swarm, na verdade. O que é isso? Pra galera entender. Vamos lá. O Dyson morreu recentemente, né? Isso? O Freeman Dyson, físico importante da década de 60. Existe o seguinte, galera. Um cara, pra gente explicar isso, vamos voltar lá na rua, lá na União Soviética, onde um cara chamado Nikolai Kardashev bolou uma ideia das civilizações de Kardashev, que é a tipo 1, que você usa toda a energia do planeta, a tipo 2, que você usa toda a energia da estrela, e a tipo 3, toda a energia da galáxia, beleza? O ser humano hoje, ele não é nem tipo 1, a gente é tipo 0.6, que o pessoal faz a conta. Aí, nessa mesma época, um físico chamado Freeman Dyson, e você sabe que a teoria dele foi baseada num livro de ficção chamado Star Maker. Ele bolou a seguinte ideia, cara. Se a gente pegar placas e colocar em volta do Sol, a gente consegue roubar a energia do Sol e direcionar essa energia pra gente. Tem uma coisa, só uma parte. Você acha que uma placa solar, aqui ou no espaço, absorve mais energia do Sol? No espaço? Sol... No sol tem dia e noite, no espaço tem dia e noite, no espaço tem nuvem, tem atmosfera. Exatamente. A placa solar vai juntar poeira no espaço? Aqui não tem que limpar a porra da placa ou não? A placa perde com o tempo, inclusive de limpeza e tudo mais. Lá tem nuvem, lá tem chuva no espaço. Vai receber a coisa integral, não é isso ou não? É isso mesmo. Mas então seria, digamos, colocar um monte de placas ao redor do sol. E aí a gente, aí é o que o 38 falou, a gente pega já a fusão nuclear do sol, que é o nosso melhor reator mesmo, que nós nunca vamos ter igual. A energia vai pegar na placa e a gente dá um jeito de direcionar essa energia para cá. Uhum. Isso é show de bola. Já tem ideias disso? Até tem. Tem ideias de você mandar robôs para Mercúrio e de Mercúrio você começar a colocar essas plaquinhas ao redor do Sol. Ele falou no... A gente chama de esfera de Dyson, se cobre tudo. Mas a gente já sabe que não precisa. Aí são a Dyson Swarm, que a gente chama. Que são placas... Uma certa porcentagem do Sol coberta já iria gerar essa energia. Isso aí é legal demais. Isso é uma coisa. Outra coisa que ele falou, até para o pessoal entender, que é a movimentação no espaço via laser. Isso aí, várias empresas já estão querendo fazer. Você joga uma nave no espaço, que é tipo uma vela, e no espaço é vácuo, né? Então não tem atrito. Uhum. Isso quer dizer o quê? Se eu dou um empurrão aqui, o negócio vai embora. Só que se eu consigo dar uma aceleração para aquele negócio, aquilo lá vai acelerando ao longo do tempo exponencialmente. Então qual que é a ideia? Não tem atrito, você joga porra. Uma nave aqui, não tem atrito. Você joga uma nave aqui com uma vela, atira o laser. Com um mês ou menos, alguns dias de laser nela, ela vai ganhar uma aceleração muito grande lá pra frente. E aí a gente vai conseguir, por exemplo, chegar em estrelas mais próximas e tudo mais. Tudo isso aí existe um projeto, até que é do... Sabe quem é o dono desse projeto, né? Mark Zuckerberg, que é o Breakthrough... Caramba! Breakthrough Starshot, que é construir pequenas naves, colocar laser em cima da montanha e atirar o laser nela. O Yuri Milner e o Mark Zuckerberg, que são donos dessa tudo ideia. Tudo isso porque é necessário ter essa transição de matriz energética. Cara, tudo isso porque o grande problema da humanidade é a energia, né, cara? Eu pensava que era envelhecimento populacional, queda da fecundidade. Cara, não. O problema é a energia, cara. Porque pode cair e tal, mas vai continuar precisando de energia. Não tem mais problema. Tem um problema econômico. Limite de produção? Cara, o problema da energia que a gente produz hoje é que a energia, do jeito que a gente está produzindo, não está sendo muito bom, né? Digamos de passagem. Então, o que, que a gente produz? Nossa matriz energética hoje é baseada em combustíveis fósseis. Que é ficar queimando aí. Queima carvão, petróleo e tudo mais. Uhum. Isso aí, a gente está vendo o jeito que está o planeta, que está todo ferrado por conta disso. Ou você tem que queimar agora, fazer queimada não sei aonde. Então... É um jeito que não tá... Produz energia pra caramba, produz. Ah, tem problema de mudar a matriz energética e tal? Pra... O pessoal fala assim, mas as empresas de petróleo nunca vão deixar. Porque tem o lobby pesado delas, né? Até o pessoal entender, as empresas hoje que mais investem em energias alternativas são as de petróleo. A Petrobras, cara, ela desenvolve hidrogênio rosa, azul, verde. A Shell tem um grande departamento. A Emerson nos Estados Unidos. Todas? Todas elas. Por quê? O problema da empresa de petróleo não é o combustível que vai no carro, não, cara.
Isso aí nós vamos trocar. Agora, olha aqui, ó. Nós aqui. Isso aqui é feito o quê? Petróleo. Isso aqui é de quê? Petróleo. Isso aqui é... Sua comida tudo é feita de petróleo? Tudo. Tudo é derivado do petróleo. Você come é derivado de petróleo? De petróleo. Então, os derivados de petróleo, isso... Por isso que a indústria do petróleo, ela não é... Ah, não, o lobby que não vai deixar. Para trocar combustível, sim, e aí é importante. Aqui em São Paulo mesmo, a gente já viu que tem vários ônibus elétricos, o que é muito bom pra gente, porque você troca três, quatro ônibus. Cheio daquele. De matéria, cheio de as baterias, porra, cheio de metais sim. Pesados. Aí nós vamos, porra, não, você aí tá beleza. Louco, porra. Aí a gente entra no programa do metal. O carro ecológico é álcool, porra. Bora. O carro ecológico é álcool, porra. Não, aí a gente entra nesse problema sim. Da bateria. E agora? Por isso que é um negócio... Não, mas ninguém... Uma coisa, né, pessoal? Ninguém diz que é o carro elétrico e tal que vai salvar a humanidade. Mesmo porque a energia elétrica não é uma energia totalmente limpa também. Uhum. Energia depende elétrica do lugar. Suja. Pode ser ou não, né? É. Mas o descarte, você tem descarte, né? Porra, e é isso. Que a fusão nuclear... Por que a fusão nuclear ela é muito boa? Porque ela não tem descarte, cara. Porque qualquer outro tipo de energia, você tem o descarte do excesso. Isso é que é terrível. Então, a bateria do carro elétrico, um dia você vai ter que descartar em algum lugar. A fissão nuclear pode dar Chernobyl, Fukushima. A gente já viu aí o negócio que não fica bom também. Então, qualquer tipo de hidrelétrica, que tem que inundar uma região gigantesca, trocar a fauna, tirar os bichos de um lugar e pôr para o outro. Todo tipo de energia que você procura, ela tem um problema. A fusão nuclear não tem. Porque deu problema, você puxa. E você tá lá nos Estados Unidos agora, né? Custo-benefício, o problema é não ser viável financeiramente. Por enquanto. Mas você tá lá nos Estados Unidos agora, né? Não sei se você tá sabendo. Fazer turismo não sei se você tá sabendo que tem muitas empresas lá, startups, que os caras já estão desenvolvendo pequenos reatorzinhos de fusão. Ah, como é que chama? O Bill Gates já investiu em mais de 10. O cara tá tirando para todo lado. É isso. Que inclusive são muito menos eficientes, mas é portável. Pra você deixar numa estação e não sei onde e depois tirar. A União Soviética. Você coloca em casa, cara. Você coloca em casa. A União Soviética fez isso, pô. A União Soviética foi um problema do caralho. Tem um monte de paizinho da União Soviética. Toda hora aparece uma porra dessa vazando e tal. Os caras fizeram milhares, porra, de pequenos reatores nucleares. Pra, tipo assim, tem um gerador aqui que vai durar 30 anos. Só que depois, quando acabou a União Soviética, os caras esqueceram isso na casa do caralho. Toda hora aparece um negócio desse aí vazando merda e matando gente com uma porra. É. Mas já tem muita empresa nos Estados Unidos fazendo isso. O 38 falou um negócio que é muito importante, né? Que hoje, tá, pessoal? Hoje, no dia de hoje que a gente tá aqui conversando, qual é o problema da fusão? Você gasta mais energia para gerar. Então você gasta 10 e gera 8 no final. Isso aí, logicamente, vai ter que resolver. Só que os Estados Unidos, ele faz uma produção por fusão diferente dos outros. Ele faz aquele lance de jogar laser de alta energia numa pastilha de elemento lá. E aí, na hora que os elétrons, os átomos saem ali, eles fundem. Por isso que as empresas e o Bill Gates está de olho nessas empresas que fazem esses pequenos reatorzinhos, cara. Então, assim... A gente tem um futuro. E isso salva a humanidade, cara. Isso salva a humanidade. Isso salva uma fissão nuclear. Fusão. É isso. Porque não, esses pequenos reatores é de fissão. Ah, não. Esses pequenos reatores é de fissão. Não, mas isso... agora já tem a de fusão. As startups lá tem... Dizendo de uma coisa que não existe. Startup, tá vendendo uma coisa que não existe. Ó, pega o copo aí. Se vocês permitirem eu fazer jabá de dois sites... Deve falar a mesma coisa com o canal do Sergião, mas que fala inglês. Eu já acompanhei durante muitos anos. Vai lá. Tem um que é Isaac Arthur. Inclusive, o cara é meio gago. Você já assistiu esse Isaac Arthur? Com a Isaac Arthur. Né? E tem um que é Anton Petrov. Petrov é demais. Rapaz, Adoro Anton Petrov. Isaac Arthur fala de coisas que não existem também. Ele adora fazer episódios sobre coisas que não existem, não é isso ou não? É isso. Rapaz, esses dois... Ele fala... Mistura a ficção científica com a porra. Ele fala naquele limbo de coisas que é um... Porque assim, quando a gente pensa em coisa no futuro, a gente pode pensar num futuro distópico, utópico e tal. Aí é uma coisa. Mas esses caras, eles falam em coisas do futuro, tipo daqui 5, 6 anos. Então não, são coisas daqui a mil anos. Mas aqui eu tô falando daqui a mil anos. Ele pega também coisa de mil anos. Mas eles pegam coisas que tá num limbo, entendeu? E o Anton Petrov é demais também, gosto muito dele. É isso.